baixista que ele pediu pra lá. O cara toca, pode tocar gravar. O cara toca aqui. Mas é o seguinte, ele tá parado, o quadrado dele na frente do jogo dele, na minha mão. Parece que. Qual a tua participação no CCA Fest esse ano? Bom, eu primeiro tive uma participação como jurado, né? E ajudei na seleção dessas bandas que vão participar agora da fase da internet, né? E agora, nessa segunda fase, algumas bandas foram selecionadas para trabalhar com uma dupla de produtores. Nesse caso, eu e Bala, vamos hoje, na data de hoje, bater um papo com essas bandas. A gente ouviu as músicas com bastante atenção, percebeu performance, execução, o próprio som. E o nosso objetivo é levar um papo para tentar ajudá-los, né? Dar um toque, tentar ajudar para melhorar aquele resultado que já foi gravado. Pode falar. Então, o que a gente viu lá, a música que você, aquela que está concorrendo. A primeira, né? Quem tem o vídeo do Fábio. É uma música simples, certo. Música ela é fácil de entrar. Eu gosto dela porque ela é simples. Ela não tem frescura, ela é reta e direta. Tu tava conversando aqui com outra banda. A outra banda tem uma música complexa, cheia de quebração. E a música é uma música assim. Todo ano a gente se surpreende com alguma coisa, né? Então, esse ano aí tem umas bandas aí que realmente que eu não conhecia e que me surpreendi com o nível técnico. Dá para ver que a garotada aí tá se esmerando, tá se aperfeiçoando no seu instrumento, né? Tá tendo a noção também de como se comportar no palco, na performance. Eu acho que todos os quesitos estão melhorando a cada ano. Então, acho que essa edição desse ano vai ser uma das mais fortes, pelo que eu senti aí nas bandas, vai ser uma das mais fortes de todas essas que já houve. Bom, se Fest a gente viu mais como uma oportunidade de confraternização, certo? Digamos assim, entre as bandas, certo? Para cada um se conhecer, mostrar seu trabalho, mostrar o que faz. A gente entende o CIE Fest como um festival bem plural, que não fecha, digamos, num estilo, numa coisa em si. E a gente entende mesmo dessa forma, não tanto como concurso, como disputa, ganhar. Enfim, isso aí é uma variável. O mais importante é chegar junto com a galera e prestigiar esse evento, esse festival que dá oportunidade pro autoral e pro trabalho das bandas daqui, da nossa região, da nossa capital e do estado também, claro. É isso aí, galera. Obrigado. Espero que vocês gostem, não só da gente, mas de todas as bandas que estão participando. São bandas de responsa. O evento está muito bom esse ano, muito legal. É isso aí. Straight! Gol dos 49 minutos. Os 49 do segundo tempo. E já que o Dum entrou na área, mano, vai encarar, vai pra cima mesmo e botar pra quebrar. E nossa banda é nova, né, cara? A banda tem. Vai fazer um ano, na verdade fez um ano. E estamos já numa fase bem bacana, porque em pouco tempo a gente já conseguiu viabilizar o nosso EP. Já vamos lançar um EP com cerca de 20 minutos, 4 faixas. Duas que a gente escreveu no CCA Fest, né? Cut the Crap e Dead Level. E tá um momento bem bacana, apesar de um ano só, já rolou muita gig legal, umas parcerias bacanas com a Halcon, Menino Laranja, uma galera bacana que já tocou com a gente também, já fizemos evento com o Turco, já com o Teach Peace, muita banda legal. E a gente tá feliz com o som, cara. Acho que o som da banda ela é peculiar pra cena paraense, não tem muita banda com essa pegada mesmo, Stoner Doom, uma verve meio proto-punk, meio Studios, meio Black Sabbath. Eu acho que o nosso som tem uma característica singular. Vai Ensaio surgiu mais ou menos nesse período, de 2015 ali, por volta de março, meio de março. Se eu não me engano, dia 15. Com qual proposta? A proposta da banda é tocar um som
com uma pegada voltada dentro do, do power metal, com elementos de progressivo e com mistura com vários estilos musicais. Por exemplo, nas músicas a gente está trabalhando, a gente tem uma música que trabalha com baião, salsa, um duo, tem música que está sendo trabalhada com samba, agora a gente está trabalhando com outras, outras ritmos, por exemplo, a gente está estudando algumas escalas exóticas para a gente fazer umas próximas faixas. Mas a proposta da banda é fazer a mistura de ritmos com o heavy metal em si, e de preferência a gente trabalha com o ritmo brasileiro. A questão do regionalismo. A questão do regionalismo, exatamente. Ele começou, na verdade, em 2012, né? Na verdade, foi uma ideia que foi crescendo. Eu comecei a tocar sozinho em casa, criando umas ideias. E aí pensei, inicialmente, tocar sozinho, né? Só que aí surgiu a ideia de compartilhar com amigos, né? De mostrar as ideias. E aí surgiu, por que não, montar um grupo para poder tocar, né, as minhas músicas e ver como é que seria, né? Questão de performance, questão de energia, questão de mostrar isso para um público maior, né? Que até então tocava, fazia gravações, né? Colocava na internet, apenas isso. E aí foi quando a gente fez um show em 2013, um porte show, na verdade, numa loja de música. E aí foi que a galera gostou, a gente teve uma resposta legal disso. E a partir daí a gente começou a incrementar mais, né? Querem se aproximar mais da cena autoral de Belém? Fale um pouco sobre isso. A gente está querendo ter a mesma emoção de que as pessoas curtam o nosso som da forma como a gente vê eles curtindo o som de outras pessoas que a gente toca. Então a gente quer ter essa emoção de poder cantar o que a gente sente e ver a galera cantando, curtindo, da mesma forma como a gente vê tocando cover. Então é assim, agora é a nossa voz que a gente está querendo dar mesmo para música, para noite, poder fazer a galera cantar com a gente. Beleza. E o CCA Fest? Tá muito calado, falei. Não, o CCA Fest é um concurso que a gente já acompanhava há bastante tempo, né? De longe, porque a gente ainda não tinha dado o primeiro passo no autoral. E aí, agora que a gente já criou uma certa intimidade entre a gente e que o autoral começou a fluir naturalmente, a gente pensou que seria uma ótima oportunidade pra gente começar. Chegou Leone, se chega, chegou Leone, se cê vai, eu vou. Chegou Leone, se chega, chegou. Eu sou Leone, onde quer que eu for.